programa de hoje o homem à prova de mentiras o cientista comportamental palestrante escritor e especialista em linguagem silenciosa chega de mentiras ele não engole lorotas o dono do canal não minta para mim passo a passo para se livrar dos mentirosos com vocês ricardo vem Ô Ventura. Oh, Ventura. como aí. é que você tá? Tô bem, graças a Tudo Deus. Tudo tranquilo ou não? Cada vez melhor. Eu vou ah. fazer uma pergunta para você agora. Hum. Manda. Uma pergunta pessoal. Opa. Por favor. Você tem toda a liberdade. De dizer. Eu vou fazer uma pergunta pessoal. Por isso exemplo, é longe, muita gente... Olha lá, fazendo gracinha. isso aqui... <laughs> ele ó. tá em <laughs> ruim. Olha <laughs> Ele fica deu. quieto, ele manda piada ruim. Deixa eu fazer uma <laughs> pergunta para você. Diga lá. Você é um cara especialista em neurociência neurolinguística Isso. você você é um profissional dessa área muita gente não acredita em você sim, sim. por que, que as pessoas não acreditam na, nessa habilidade que você tem por que que porque, você... ela é, porque ela é subjetiva, ela é análise, inclusive a. Mas é uma a, a ciência. Máxima. É uma ciência. Então, aí que tá. Não é uma ciência exata. E por não ser uma ciência exata, e você não, não tá ali na, na letra fria do protocolo científico, que tem que ter uma previsibilidade do que vai acontecer dentro de um processo. Se você pega um processo químico, biológico, matemático, físico, você tem é, a previsibilidade do que vai acontecer. Você Sim. mistura lá dois elementos. Os números, né? Também os números aqui. e tudo mais. Quando você fala de ser humano, quando você fala de comportamento humano, vai para as ciências humanas. Aí você não tem essa previsibilidade. Então, mas tem estudo, o FBI faz isso. Claro, claro, né? A gente vê muita coisa isso na, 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 eu, nos documentários. É melhor, eu tal. acabei, acabei de fazer lá em Vitória, no Espírito Santo, para advogados. Eu acabei de ensiná-los a justamente a ver essa, o rito da mensagem, a, a, o ponto da narrativa, como você pode é, colocar a sua defesa, a sua pauta ali, a sua peça. De uma maneira mais persuasiva de como o juiz vai ler. Então, são nuances que você consegue de fato. Então as pessoas só falam assim: ah, isso não existe. Aí você dá um susto na pessoa, a pessoa fala: pronto, você acabou de mostrar que existe. Olha aí, Entendi. tem uma micro é. Eu fiz isso com o Danilo Gentili, inclusive, né? Ah, é? Ele falou assim: Ah, mas não dá para manipular? Eu falei, dá. eu falei, ah, e deu um berro nele, ah, eu falei, pronto, isso daí não é manipulado. E aí, você fala que aquilo não existe? Sim, tem a você... linguagem incorporada, você... tem tudo uma ciência. Então, de... é... você tem como tabular? Tem. Você tem como observar? Tem ela vai ser sempre uma previsibilidade daquilo que tem nos livrinhos não definitivamente então, uma... não ela é orientadora tá. você não uma... pode dizer o seguinte ah fiz a análise do Zuzu ele tá mentindo ó semana passada hum. um caso um caso particular é, vou tentar aqui falar o máximo possível sem é, discriminar ali o, a ah. situação Sua. é uma grande rede uma grande rede famosa de, ah, de varejo e eles estavam lá promovendo um aplicativo e os programadores tinham acesso a chaves desse aplicativo, aplicativo de finanças, né? é um aplicativo que fazia meios de pagamento. Perigoso, e alguém hein? foi lá e cluc, pegou uma grana, Samidane. E aí o, o CEO dessa, dessa empresa gravou a, a, o dizer quando ele disse, olha, pegaram um dinheirinho aqui. E aí ele gravou e mandou para mim, não só para mim, para minha equipe. Eu tenho uma equipe que faz essa análise junto comigo. Ah, bacana! E aí ele falou assim: você consegue identificar quais os possíveis é, dessa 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 Isso reunião é, que pode uma ser uma culpado. triagem? Disso. Exatamente. Eu falei: olha, é, e aí que, que a gente faz, que é muito legal. Eu faço a análise, mando ali para os meus mestres também, meus alunos mentorados, e aí eles fazem análise cada um de forma individual. E nós é, conseguimos chegar em três. Ou seja, é, teve um ali que teve uma, uma, uma discre... tá discrepância entre mais dois. Estava muito claro que existia, dentro da, das expressões dele, que eles ficaram com medo, ficaram nervosos, gestos apaziguadores. Então, mas tem... E aí, de feito, quando a gente passou para eles, a gente falou assim: ó, desses doze. Começa por esses dois aqui. Começa por esses três. Dito e feito. Aí pegaram que realmente aqueles, aqueles elementos eram os elementos que estavam ali foi é, desviando, foi assertivo. Então, entendeu? por exemplo, o, Mas de, eu não posso... o detetor o de, de mentiras mentira. é uma coisa que é usada pela polícia americana. Também. Eles Alguns usam... estados aceitam, outros não. Por quê? O Zé Maria, a gente já fez. É, Zé Maria, é. né? O do polígrafo? Sim. Que tá em todo lugar. Então, é Jorge me... Maria, Jorge Maria. Então, aqui é ele... meio que virou um show, é, né? É, virou é, um show. Não, o que ele faz, mas é, é aí que tá. O que ele faz ali é a ponta da desse... Aquilo é entretenimento. Quando ele Boa faz noite. de fato, aí vê pupila, vê batimento cardíaco, vê a, a quantidade muita coisa de respiração, é. pressão. Só que ele mesmo disse: se você pega uma pessoa que tá preparada pra. É, de repente, ficar nervosa quando não, não precisa ficar, para dar diferença ali no polígrafo. É, vai ter essas exceções. E outra, o polígrafo não pode bater o martelo e falar, ah, você é culpado, porque senão não precisaria de juízo, não precisaria de justiça. Sim. Eu faço uma análise e ele pega lá o polígrafo, ah, vamos botar esse na cadeira. É, um né? é, é um indício, né? É indício. Se ah. o cara é mitomaníaco, por é. exemplo, ele acredita na própria mentira, é difícil também matar, né? Cara? Então, Zuzu, sabe o que é legal? É tipo assim, ó, esquizofrênico dá um pouco mais de trabalho? Dá. Mitomaníaco dá, dá. O, a pessoa que. O paranoide, né? o, aquele cara que acredita mesmo que está uhum. é, dentro de uma situação ali que não existe e tudo mais, o narcisista, o psicopata, é um pouco mais difícil, é mas ainda assim é detectável. Eu tenho mais de 600 análises. Agora o que aconteceu a! Ah, do, do. Do menino lá, menino, olha eu. Menino! Do, o que matou lá o. Oh, que falava que era serial killer, o. O matador, chique, é, é Chiquinho matador? Como de chama Chico. o matador? Não, Toninho. é o... Seco. É Toninho? Não Toninho, é Toninho matador. É o... Pedrinho, Pedrinho. Pedrinho, Pedrinho. Pedrinho. Pedrinho matador. Quando pediram pra fazer a análise desse cara, olha que doideira, hein? Olha, o Ulisses já veio aqui falar do livro novo dele? Já. Obviso então, assassino. olha que legal. O Ulisses me validou duas vezes. Os duas Obviso vezes assassino. ele me validou. Me validou na Suzana Richthofen, Susana. porque eu fiz uma análise dela. Aí você fala, tá, é cientificamente provado? Não. Não. Aí, quando o Ulisses faz toda aquela reportagem, ele bate exatamente é, na personalidade da Suzane aquilo que eu fiz na minha análise. Bom. Agora do, do, do Matador, o que, que acontece? Falavam. O... É Pedrinho, né? Pedrinho. Pedrinho Matador. A, Ricardo, analisa o Pedrinho, analisa o Pedrinho. Sim. Eu falei assim, cara, eu não vou analisar, porque esse cara tá solto. Inclusive, eu falei isso na Brasil ele Paralelo, aqui lá, do lado. Mata, eu tava na Brasil Paralelo, os caras. E aí, falando sobre transtorno, essas coisas, você já analisou o Pedrinho? Eu falei já. E aí, eu falei, eu não vou falar porque ele tá solto, e os caras até riram. Eu falei, pô, mas por que falei, Não, porque ele talvez Lógico. não vai gostar do que eu vou falar. Porque o cara era uma farsa. Uhum. Ele não tinha matado aquelas 100 ah, pessoas. E eu consegui ele, identificar. Ele e eu consegui identificar. E aí eu falei lá no, no, no dia. Aí quatro dias depois ele morre, matam ele. Aí você. Aí, eu falei. É aí eu falei, ó, lembra que no valente. Brasil Foi Paralelo legal, né? eu tinha feito análise e falei, pô, não macho. vou falar porque esse cara tá mentindo, é uma farsa. E aí veio agora a, o livro do Lice dizendo que ele foi atrás, inclusive da terapeuta dele, e falou: esse cara é um embuste. Ele matou lá 15 pessoas, 11 pessoas, sim. Mas aquelas 100 pessoas, ah, que ele fez uma chacina dentro do, do convívio lá, matou vários travestis, que ele comeu o coração. Ele dava indícios que era mentira. Mas muito. E a Deulane. Ele Deolane? se. Coçava, ele e se... a Deolane? A gente quer saber. É, agora é a e... que é o negócio. É. O Pedrinho uhum. Matador já foi. É, já é pro saco. Já, é. já, já era. Vai e lá. a Deolane? É, falar de morto é fácil. <laughs> Sabe o que, que a, mais do que a. Você quer saber o. É, vamos pegar um furo da, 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 do negócio? Lá é ele. Você quer saber Nossa, o, o que, o, o que, que a Deolane mais tá, tá... Tá puta da vida? Por quê? Porque ela não tá podendo fazer um arrasta para cima, cara. Certo? Pode fazer ela, publicidade. Porra, cara! Ela tá com milhões e milhões de acessos ali. Tanto é quando ela brigou lá com o Filk. Lembra quando ela brigou uhum. com o Filk? Ela falava assim, mas Filk, você tem que aproveitar, faz um arrasta para cima. Se estão falando bem ou mal de você, Venda! Boa. Venda! É engajamento. Então você pode ter certeza. O que, que ela mais está preocupada agora é que ela não pode fazer uma rasta para cima. Mas é claro que dá margem, e dá muita margem. Como disse aqui a, a delegada, eu até uma vez entrevistei ela. Como chama aquela? Galinati. É. A Galinati. A Galinati. Raquel Galinatti. É a, é a Raquel, Raquel. A, Raquel. a Raquel. É. Santos. é. Cara, está muito assim, é, supostamente, né? Como ela sempre fala, muito claro que ela pode estar. Tá, é, envolvida numa situação que a gente sabe que acontece muito, aonde tem muito dinheiro sujo, pode ser que sim. Por quê? Porque é muito é, corriqueiro essas coisas acontecer. Às vezes as pessoas de casa não sabem. Por exemplo, é, o Sami vai me ajudar aqui. Boa. Qual que é a primeira coisa que a gente chama de dinheiro ruim? É quando você tem um dinheiro bom, que eu trabalhei, ralei pra caramba, trabalhei, ralei, né? Só que eu não declarei. Aí o que, que acontece? Eu compro lá um imóvel, compro um carro, isso há 20 anos atrás, onde é que ficava essa informação? Você não tem origem. Numa... Exato. Então, você não... a receita lá, o T-Rex, porque você sabia disso, Emilio? É, o T-Rex, quando ele foi. O T-Rex deve estar uns 15 anos, 20 anos no Brasil. Quando ele foi criado, o T-Rex, só duas, é... só três países tinham comprado. Um comprou o T-Rex, que é um grande supercomputador, para fazer análise de clima para fazer hum. que é muito variações então pegaram para fazer análise de clima. o outro para fazer análise de bomba atômica então de vez em vez você precisar estourar a bomba atômica você o Brasil comprou para quê para receita federal é. para tomar o então o que, que acontece quando você trabalha com dinheiro bom mas você não declara aquele bem que você comprou é para receita não é um dinheiro bom porque você não declarou, então da onde é esse dinheiro? Certo, Samina? Origin? Da onde é esse origem? Dinheiro? Não tem origem? Então, mesmo sendo um dinheiro bom, de trabalho, Isso. legal, para a receita, aquele dinheiro não é bom. É, porque declarar. você não declarou. É, exatamente. Você tem, deveria pagar imposto. Duas Só que coisas. tem o dinheiro ruim. O que, que é o dinheiro ruim? Dinheiro ruim é o seguinte: roubei um banco. Fruto de uma atividade ilegal. ilícita. Roubei um banco, trafiquei. Hum. Estorqui, fiz usura, lá emprestei, sou, sou agiota, que não pode ser agiota. aí eu tô com aquele dinheiro lá, roubo de carga. o que que eu faço com esse dinheiro, cara? Como o Pablo esquenta. Escobar, o Pablo Escobar tinha esse grande problema, Interraba, porque ele gente. tinha bilhões e bilhões e ele não podia botar no banco. se botasse no banco, Sim. os caras falavam: oh, que dinheiro é esse? Isso. Aí é, os caras é de droga. então o que, que acontece hoje com a tecnologia? você consegue fazer isso em larga escala? antigamente o que que você fazia? e os caras ainda fazem hoje? Compro uma empresa deficitária. Ou abro uma empresa deficitária. Ou seja, pego uma empresa que não dá lucro, uhum. entendeu? Esquenta Faço o de conta que ela está dando lucro, pago 15% de imposto e, e esquenta aquele. E esquento o dinheiro. Ou seja, eu dou 15% para a receita e 85% do dinheiro ruim, de roubo, de tráfico de tudo que é ruim, ele está limpinho para eu usar. Então, essa é uma outra maneira. Ou seja, eu não estou produzindo aquela, aquela, aquela receita daquela empresa de fiscal, aquela empresa que não dá lucro, um posto de gasolina, uma empresa de seguro, seja lá o que for. E eu falo que ela está dando é, lucro. Uma outra situação é o quê? É você pagar além do que aquilo normalmente vale. Então, por exemplo, quanto que custa esse copo? Esse copo custa é, dois reais. Certo. Aí o Emílio me vende a 10. E aí, o que, que acontece? Tem nota, declarou, pagou imposto. Só que aquela grana suja foi feita para comprar esse copo e aí eu e você dividimos essa grana. E aí vocês Terce Terceira ou quarta etapa ainda. Eu sou muito rico com dinheiro. É ruim, tá. Além de fazer isso, eu tenho que dar uma distribuída nisso daí para não ficar tudo em cima de mim. Então você vai ter o carro, você vai ter o apartamento, tá tudo no teu nome. Mas é meu é de fato. Então a é laranja. É, é, do do laranja. Meu, é, do é do amigo meu. Laranja, mas não é meu, É do amigo Real do meu amigo. amigo. Laranja que usufrui, ou seja, você vai aparecer, você é a ponta de lança. Eu não. Mas você sabe que tudo isso é meu e você vai ser contra o papai jamais. Entendi. Já pensou chegar e falar assim? Não, agora realmente isso aqui é meu e eu vou vender daqui a alguns anos. Não. Então, quando você tem muito dinheiro, tem muitas formas de você esquentar esse dinheiro, Opa. fazer com que esse dinheiro fique legal. Emitindo nota, pagando nota. Criptomoeda. E, e tudo mais. Agora, é o problema é, como a gente fala, esse dinheiro foi. E quando você tem a tecnologia, pior ainda. Porque quando você enfia no joguinho, o que, que acontece? Você diz assim, ó. Oh, o fulano ganhou o joguinho, porque entra muito dinheiro dos idiotas que põem lá o dinheiro no tigrinho. E aí, aquele dinheiro, eu falo assim, sabe quem ganhou? Ah, foi o Sami. O Sami jogou lá, e ele ganhou lá. alguns milhões, ó. Paguei, paguei o, o, a, a contribuição pro Estado, só que aqui, ó. Tô aqui com 2 milhões, 3 milhões que eu ganhei no jogo. Lembra dos anões da Previdência? Da loteria. Sim. Da lote... Eles ganharam loteria. mais de 500 vezes. Você acha que eles ganharam mais de 500 vezes? Sorte, não. não. Eles compraram esses bilhetes. Ou seja, eu comprei um jogo para fazer com que esse dinheiro é, fosse legal. Do mesmo jeito que estão fazendo agora nessas, nessas empresas. Mas o de dinheiro e a pessoa tem uma rota, né? Isso é uma rota do dinheiro. É. Você precisa, né? Verdade. Fazer tudo É mesmo, mesmo é atrás. É mesmo... é, e o pessoal está reclamando muito que, supostamente, ela fez algumas publicidades as quais ela recebeu muito mais do que o valor de mercado. Entendi. Que essa é uma outra forma também de você. Esquentar dinheiro. Oh, Pode ser palestra, bela, é, bela palestra. Palestras que não aconteceram. Nessa. Então, cara, é, ela tá no, no meio de um lamaçal que ela vai ter que se explicar muito. Porque supostamente a coisa tá, tá, tá complicada. Mas quem vai definir isso, de novo, é a justiça. É a investigação. Mas você chegou a analisar. Por, a por que, que ela tá solta e o menino lá do sul tá preso? O, o negudinho. Ah, o nego não foi rifa. solto, não então, Mas quem é o papai? Não, é o quê? É o advogado que é o bom? Não, é... eu acho que, que são coisas diferentes e, e é eu acho que, que, é rifa, que as... São coisas diferentes? É, eu acho que o, do, o dele é rifa, né? O do negodia é rifa e o dela é. Pelo que eu entendi, ele tinha era sócio, empresa. né? De uma empresa que não entregava os produtos. Eu acho que o da Deolane, a investigação é por outros motivos. Mas a defesa é, é parecida, porque eles falam que ele não tem a ver com o sócio, o tanto negudinho. Não, mas a Deolane não. Não, ela. O que ela fala acusada não, de, não, de não. não entregar. O que ela fala é que ela era garota propaganda isso, e sim. que ela nunca disse que aquele carro que ela tem que ela tem esses Lamborghini, esses urus que ela, é ela falou. Ela, do ela jogo. falou que não é por conta do jogo. Ela nunca disse que nunca falou isso. Falou que, que ela faz o comercial do jogo. Exato. De tem um monte de, lógico, de gente que faz fazer. comercial então, mas de novo. Aí a receita, de novo a receita não é besta. É aquela velha história. Qual é o valor de mercado? Aquela pessoa recebe quanto por esse mesmo tipo de trabalho? Porque é o tal da nota superfaturada que a gente vê acontecendo em outros âmbitos, até em âmbitos municipais, estaduais, que a pessoa fala: ah, esse governador comprou lá os respiradores superfaturados. O que, que é isso? De fato comprou? Comprou. De fato o produto existe? Existe. Só que foi pago muito além do que o valor convencional. Ou seja, eu estou usando dinheiro ruim para colocar em algo que existe com nota, mas que eu consigo maquiar como se fosse uma coisa legal. É aí que eles estão atrás. Eles é, estão o, atrás justamente disso. E essas mansões são 12 mansões. Só aparece essa aí, ó. Não. O... Sem o sofá tem 12 mansões. Não, o Cobaia. Essa nem sofá tem, ó. Não tem. Cobaiache Deita no chão. Aqui da que casa. deu o cobaiache. Não, Já tá aqui no mandou uma mensagem falando o seguinte: que ela foi solta hum. porque ela só porque ela tem uma filha. Isso. Menor de 12 anos e é uma prisão preventiva e isso se não estaria presa é como a prisão a mãe domiciliar dela. ela continua tá, tá, né ainda tá é isso ela tá que é uma prisão. coisa interessante ou seja tem muita gente que acha que ela foi solta não mudou o regime de, de prisão dela é, ela estava com uma prisão preventiva dentro do cárcere agora está com uma prisão preventiva em casa não, foi por, que, é uma... foi, que, que ela está em outro mas ela está lá e simplesmente porque ela tem um filho menor de 12 anos. A mãe está presa, inclusive, né? Da, da claro. Mãe dela, assim. É isso aí. É. A mãe dela então, é, assim, é, é Então, é. né? vai dar muito pano a manga? Vai. Porque, de novo, as pessoas às vezes acreditam que é, por ter nota, por ter pago imposto, tá tudo bem. Tanto é que as irmãs dela começaram a falar isso. A primeira coisa, não, pagamos imposto, emitimos nota. Tá, mas da onde é? Que, quais são as empresas? A origem. Qual que é a origem? Porque às vezes são várias empresas laranjas. E aí a Receita vai perceber isso aí. Peraí, como é que essa empresa aqui só paga você, por exemplo? Ou só paga essa galerinha? Ou, para fazer com o Zuzu, que é mais ou menos o mesmo nível que você, custa 100 mil e para você 2 milhões? Que, que, isso não bate. Então não adianta ser só o espertão. Às vezes a pessoa acha que você, dando de, de, de espertão, você. Ah, mas eu paguei imposto. Ah, mas eu, eu emiti nota. Ah, mas tem essa empresa aqui fazendo. Eles vão ver todo o histórico dessa empresa: quem essa empresa já pagou? Quem essa empresa é, já já pode, financiou? Pode envolver outros influenciadores? Claro também, que né? pode. Você chegou a ver algum depoimento dela depois dessa situação? Eu que vi antes, mim? cara. E aí tem isso daí. Ela é, fala ó, que ela ganhou um milhão ó, e meio. Pra mais uma, mais uma Emilio, que foi interessante. Ah, um milhão Mas e meio super. não é dinheiro para quem trabalha em comunicação, pô. Você ganha muito mais do que isso. <laughs> é isso. Porque Só ela endulso. falou o seguinte. Ela falou o seguinte. Eu ganho um milhão e meio por mês. mês para fazer essas Divugação. Essa propaganda. Isso ela falou, não foi? Oh, é isso, foi, um milhão foi. E meio. Declarou foi. no... Um milhão e meio, você ganha aí no... No pânico, <laughs> sentado. um é, dia. Sentado. Duas palestras. Que isso, e situação, e não é para comunicação? Pra piorar, piorar a situação. Não é? Qual, quando você tá em prisão domiciliar, o que que acontece? Você não pode nem usar as redes sociais, nem se comunicar... Com os outros integrantes daquele processo, você não pode se comunicar com as pessoas que estão dentro daquele processo e não pode dar declaração pública. A primeira coisa que ela faz é pegar o um microfone e falar. Então, é, isso pode dar um problema muito sério para ela, porque ela desrespeitou as regras no primeiro segundo que ela botou o pé para fora. E aí temos imagens, inclusive, hum. das duas irmãs dando grana para a galera que estava lá fazendo. Você viu isso não? Não vi. Eu cara. mandei eu mandei pro Silvestre. Mas aí é de lá. Olha ah, lá, ela dando dinheiro. Olha... Lá, só bacana, cachê, só pô, pegando cachê. nota de 100 e dando pra galera ser, que tava não? lá fazendo a, reais, a bagunça velho. lá, ó tá vendo, lá. Deolane Bezerra, a irmã da Deolane, né? irmã da é, né? Deolane. Papelão, é para participar. É, olha é, lá. É enfim, aí só que aquele tá negócio, ela pode estar tá dizendo que ela tá dando um carinho ali, uma brincadeira. Cachê, pô. Um, um cachê. Cachê da plateia. Cachê da plateia. Lógico. É. Tem isso. Mas, olha, aí você perguntou... É justo, eu ah, acho justo. A primeira no sol. pergunta que você fez, é melhor se funcionava ou não. Há dois anos, há dois anos, quando o Cabrini entrevistou ela, e eu já tinha feito duas análises dela primeiro do caso do, do, do ex-marido ex-marido barra namorado lá o mc kevin eu falei cara aqui ela tá muito congruente aqui ela tá bem consciente das coisas que aconteceram tô imputando várias coisas para ela que eu não tô conseguindo ver isso nessa tranquilidade dela ela tá sentindo Dor e sofrimento onde tem que sentir, ela está sentindo alívio onde tem que sentir. Agora, na segunda, quando o Cabrini fala, você não tem envolvimento nenhum, esse dinheiro realmente é totalmente ilícito, ali ela estava com medo. Ali ela estava nervosa. Dois anos atrás, no início das investigações, eu falei, provavelmente, se a polícia fuçar, é capaz de encontrar alguma coisa. Isso já tinha. há dois anos Bola. atrás. Então, é... a análise psicomportamental. Ela funciona. E o filho do porque Fábio não Júnior? Tem como você ama esconder, ela ou não? Sim, Isso é, que eu quero saber. O filho do Fábio Júnior o, o ama filho, a Deolane. O filho não ama nem ele mesmo. Não? Ele chora porque é homem, porque é branco. Você vê que ele fica, ah, eu sou homem, eu sou branco. É, ele não aí, se ele ama, que ama nem ele, é mesmo, ele se ama. Ele é repórter da CNN também, é muito <laughs> ele triste. triste ele é, é muito triste. Ela é muito triste. <laughs> e fala tem, com ele. Você filho, já viu ela e o filho do, filho, filho filho. do, é. do Fábio Júnior, a não repórter. Você ele, viu a ele, repórter? Ele, eu vi. Vi, deu esculacho dela na minha análise, que eu falei, fale por você. Que ela fica, nós brancos, temos o ódio. Foi, fala por você, Rizata. Não joga projeção nos outros, não. Ela tem muito ódio. Ela tem. Aí ela quer jogar pro Brasil inteiro. Muito bem. Olha, a sempre porra. maravilhosa a participação. <laughs> que pena. O né? que, que eu estava. Sim, claro. Que que gostoso. Que é? Você tem algum presente? Tenho, tenho. Tem, então, faça. Vou fazer. Faça, Vou pode fazer. fazer. Vamos lá, Faz. Silvio de Almeida, o ministro também, agora ele saiu e teve um depoimento que ele depois ele está falando que vai fazer fiz agora um, um retiro espiritual uma parte. Ele vai... Retiro? É, ele vai atrás uma parte espiritual, não sei nem exatamente se vai... é um retiro. Ai. Mas é. tem o vídeo, <laughs> depois a turma atrás. apagou, depois não apagou. Ele falou, ele publicou e aí? Então, eu fiz a análise dele, né? Uh, e o que, que acontece quando ele diz uh, que, não, que não aconteceu nada, que aquilo era uma grande invenção, naquele ponto específico, tem vários outros pontos que ele tava dizendo, ele falou que tá congruente, tá legal tá bacana, porque as pessoas acham isso também melhor, que numa análise, a frase inteira assim, sabe, lembra do spy spy, do med, lembra da revista, também? lembra o spy spy, que um era bom, o outro era ruim, enfim, é o cara tá achando que uh, a pessoa ela vai mentir de cabo a rabo e não é assim, não é assim que funciona. numa declaração tem coisas que a pessoa fala aqui está congruente, aqui está agora aqui não está. então quando ele fala que nada existiu aí ele é, dá indícios de que aquilo não está totalmente congruente. e mais ainda quando a narrativa ela vem junto de uma que a gente chama de contaminação é, universal, ou seja, ele começa a trazer elementos satélites para corroborar sobre é, o que ele é bom então é tipo assim, mas eu sou o cara que está lutando pela causa dos negros, pela casa da. Então o Brasil vai perder. Como o Brasil vai perder? Se você fez alguma coisa no CMPF, é você que vai perder. Então você começar a colocar. A, a, a sua dor, como outras coisas, por exemplo, o Brasil vai perder, a causa humanitária vai perder, a causa é, do racismo estrutural vai perder. Você já começa a perceber que a pessoa já não está tão. Não, ele está tirando carta, né? Exatamente. E não só tirando carta, ele já começa a colocar a culpa individual do CPF na culpa de ideológica. Então, ó, vocês que gostam dessas causas, me protejam. Uhum. Porque se eu cair, essas pautas vão Mas cair eu... comigo. Mas o Ventura isso aí, isso aí é humano, né? É da quando nossa tem natureza. Culpa. Quando tem É da culpa. nossa natureza. Quando tem culpa. Transferir a... Ah, claro. É da nossa natureza. Você jogar o B.O. Né? E você tá com o B.O. Porque é. se você se garante, você não precisa jogar o B.O. para ninguém. Isso é uma das clássicas da narrativa. É aquela história quando a criança chega em casa e fala assim, eu tirei cinco, mas a sala toda também. Uhum. Você tá entendendo? É. Então, quer dizer, você que espalha a sua culpa. Entendeu? Sim. Então, eu tive culpa, mas... Os outros também tiveram. Então, isso mas, é isso, aí aí mas isso aí é ruim. Mas isso aí é ruim para quem tem essa ideologia identitária, porque cai por cai sim, tudo cai que é a tal tudo, da narrativa, né? né, que é o roteiro. Então. É não, não, cai... isso aí cai tudo que o cara falou, porque você não tem como Hoje estava lá o jornal falando como defender, como defender a Arielle ah, sem, sem cancelar, cancelar o ministro. O ministro. É. É. Como, assim? então, é, é, como um você um É um exercício. exercício. Tem uma forma de fazer? Ah, isso? Não, não, não. É um, exer... um exercício. É porque... É, porque é. Por... é porque eles são da turma, é. eles tentam, né? É. Porque ah. cai. Cai por terra a máscara. É. E por que aqui... cai por terra? Por várias vezes a gente falou aqui. Essa galera gosta de colocar uma turma contra a outra. Então é assim: preto, branco, cis e trans, hétero, gay, mulher, homem, pobre e rico. Aí eles põem que uns já tem uma culpabilidade pré-estabelecida e o outro tem um salvo-conduto. E aí quando bate um da mesma turminha contra a mesma turminha, dá um nó, dá um é. parafuso. Que fala: "Meu Deus, e agora? Como é que eu vou fazer? Porque já existia característica e outra, hein? Julgando por característica. Isso que eu fico puto. Não por moral, por ética, por comportamento, mas pela característica que a pessoa tem. Pela característica que ela tem, você já tem um salvo-conduto ou Sim, uma culpabilidade. Mas aí cai. Exatamente. aí Cai. Exatamente. Muito bem. Boa, quero bom. dar Muito presente. Bom. Bom, então, eles... Ah, tem o presente que aí. É ó. não barra presente. Olha lá, tá no ar. Não ponto barra presente, você vai receber um manual totalmente grátis bom. de como descobrir quem está mentindo para você. Opa, isso, isso é bom aí, nessa mano. época. Nessa Sim. época de eleição é bom. Grátis. Não minta pra mim.com.br barra tem que entrar no presente. É isso aí, presente. Venturão, obrigado, obrigado hein, meu velho. Milhaça. Sempre show de bola. Vamos o mesmo. Vamos almoçar na ou não? Vamos lá falar dos cursos. Aliás, na Dirce, bicho, disse que outro dia a gente estava sentado na Dirce -se, falando é. mal não. do entrevistado. E assessora estava atrás? Tava atrás e ouviu a gente que falando. Que vergonha, Que gente. vergonha da... Que vergonha. É, Mas é quem combat... tá errado? A gente quem falar tá mas é gente, normal, não, é ela não. tá sendo vazia. Ó o Delaire que não avisa é. que a assessora está. É. Muito bem. É Obrigado, Ventura.